Quem me acompanha, quem me conhece, sabe que eu gosto muito de fotografia. Fotografia foi uma parte muito importante da minha vida, desde a minha adolescência, acho que pré-adolescência, até ainda criança, eu gostava quando ganhei minha primeira câmera. E depois eu tive a honra, o privilégio de ser acolhido por um mentor, um mestre espetacular, pai de um dos meus melhores amigos de infância, em Brasília ainda, que é o Luiz Humberto, que foi um grande fotógrafo, fotojornalista, infelizmente falecido já o ano passado, e com o Luiz Humberto eu aprendi a entender um pouco do olhar da imagem como uma reflexão pessoal também. E a criação da mobigrafia, tive a ideia de fazer algo com celulares, com dispositivos móveis em 2012, em 2013 ficou consolidado com uma série de workshops que eu fazia para ensinar as pessoas a tirarem foto com celular, que era uma coisa nova na época. E aí virou um festival, de imagens super bacanas, que todo ano acontece no MIS, agora tocado pelo meu ex-sócio. Eu fui até 2017, quando eu mudei de São Paulo, fui embora de São Paulo e deixei a mobigrafia com ele. Mas foi um dos meus filhos que eu tenho mais orgulho. E eu quero falar sobre isso hoje, quero falar sobre fotografia e atenção plena, e olhar para dentro, em autoconhecimento. Eu realmente acredito que a fotografia tem o poder de influenciar a nossa percepção sobre o mundo, sobre o nosso entorno, né? E constrói um senso de apreciação, um contentamento, né? Simplesmente percebendo o que está ao nosso redor e como é que faz a gente se sentir. E congelar esse momento, trazer esse momento para o momento presente que fique, é uma das características de captar imagens, né? Então, através da fotografia, a gente pode descobrir uma maneira melhor de entender a gente mesmo, os nossos pensamentos, nossos sentimentos. Enquanto a gente está mandando mensagem ou apertando like, a gente deixa de estar no momento presente, no aqui e agora. Porque a gente está se preocupando com o passado ou com o futuro, o último ou o próximo. E nunca a gente está olhando para o momento em que a gente está, o momento presente, e agradecendo por ele. Fotografia contemplativa é um método para ver e fotografar o mundo de outro jeito, de maneiras novas, revelando o quê? Riqueza, beleza, que normalmente estão escondidas. A gente não percebe, a gente está tão focado em outras coisas que a gente não vê as belezas que estão à nossa volta. Passa despercebido. Então, em vez de enfatizar um assunto ou aspectos técnicos da fotografia, essa abordagem contemplativa, ela ensina a gente a ver com clareza e fazer imagens com base em novas percepções. É ver o extraordinário no comum, no cotidiano, no dia a dia, que a gente passa batido. A fotografia, quando feita assim, ela pode te tornar mais consciente, ou menos. Tudo depende da maneira como você vai tirar suas fotos, né? Vai olhar para o mundo. Por exemplo, se você está obcecado em buscar aquilo que você considera a melhor foto, né? Aquela imagem para ganhar prêmio, você vai julgar o ambiente ao seu redor, as pessoas que você está fotografando, quem está ao lado, enfim. E uma atitude de julgamento é exatamente o oposto da atenção plena. A gente julga a nós mesmos e os outros o tempo inteiro, isso é o oposto de estar inteiro no aqui e agora. Por um outro lado, tem muitas vezes que eu vou fazer, por exemplo, uma caminhada, caminho todos os dias e levo às vezes o celular, às vezes não. Mas aí quando eu levo, eu ando conscientemente pelas trilhas aqui perto de casa, pela mata que tem aqui,
e realmente tentando prestar atenção a essa experiência sensorial, né? Cheiros, sons, vento, a luz do pôr do sol, por exemplo, os cavalos, enfim. Então, se eu enxergar naquele momento alguma coisa que eu quero fotografar, eu deixo meu subconsciente assumir e dirigir a foto. Eu deixo que a coisa aconteça por si só. Tô nem aí com a técnica da fotografia nesse momento. Não me importa que abertura que eu tenho que usar, que filtro, que sensibilidade da câmera. Aliás, eu nem uso mais câmera quase. Tenho algumas aqui, mas uso realmente o celular, justamente por conta disso, que é aquilo que você vê, é aquilo que você coleta na imagem. E eu confio nos meus sentimentos. Eu dou uma chance para que aquilo que venha na hora seja aquilo que eu vou sentir que é apropriado. Isso é fotografia consciente. É sobre não julgar a imagem, a foto. É sobre confiar na sua intuição, clicando a foto e sendo grato pelo momento e pela imagem que você pegou naquele momento. Porque aquele momento era inteiro seu. Você estava ali inteiro. E a minha fotografia consciente, ela definitivamente aumenta a minha atenção de uma forma geral para o mundo. E essa fotografia consciente me faz experimentar os lugares que eu visito quando eu viajo, quando eu passeio, e eu exploro os detalhes em todos esses lugares. Eu percebo as boas imagens, eu não julgo a foto, não me incomodo com detalhes técnicos, tô nem aí porque as pessoas no Instagram acham, se gostam, se não gostam. Eu vou postando lá, pode ir lá no meu. Eu tenho dois perfis, o meu, Cadu Lemos, que vocês estão vendo esse vídeo aqui agora, ou também talvez no YouTube ou no LinkedIn, e eu tenho um outro que chama Mob Zen Brasil, que é lá que eu ponho algumas dessas imagens de fotografia contemplativa. Então, é assim, em vez de ficar preocupado com o que as pessoas estão achando, eu estou totalmente absorto naquele momento e seguindo o meu flow, aquele estado, né, onde a nossa percepção e a nossa consciência se ampliam. Quem acompanha aqui sabe que eu falo muito sobre o estado de flow ou de fluidez. É, o Marcel Proust já dizia que a verdadeira viagem de descoberta não era procurar novas paisagens, mas sim olhar para as mesmas com olhos diferentes, com um olhar diferente. E é aí que a fotografia pode te ajudar. Outra coisa importante, com o celular, né? Hoje em dia não, você tira foto sem parar, né? Porque é digital, mas para se envolver mesmo de forma consciente, se tornar mais inteiro no presente, você precisa fotografar menos, reduz o número, vai com calma. Quando você tiver, por exemplo, de férias, considera definir um limite diário para o número de fotos que você vai querer tirar. Então eu queria fechar esse vídeo de hoje com uma mensagem para você refletir, levar aí para pensar essa semana. Enquanto muitas vezes a gente tira foto sem pensar, uma câmera ou um celular pode ser a chave para você se reconectar com o teu momento presente, com o aqui e agora. Mas isso precisa ser usado com parcimônia, com critério, reflexão e se engajando com o assunto, realmente com interesse, com uma conexão com aquilo que você quer fotografar. Então, não fica perseguindo aquilo que é perfeito, o ideal. Fica confortável com aquilo que é, porque é o que é o que é. A beleza a gente encontra igualmente na excelência e nas falhas, quando a gente vê as coisas de uma forma equânime. Lembra do Wabi-Sabi? Olha aí embaixo, depois vai procurar. Então, tenta se conectar com o presente, abraça a cena que você está envolvido, e não é só aquele momento congelado ali que vai te oferecer novos insights, novos sentimentos de você estar aqui no aqui agora, no momento presente. Mas quando você toma mais cuidado e mais tempo para reduzir a quantidade de fotos que você tira, é possível até tornar o ato de fotografar uma ação consciente, de fato, inteira. Uma vez que as cenas ficaram ali congeladas no tempo, elas podem ser revistas, revisadas, os sentimentos voltam e estão associados a cada uma dessas cenas. E eles são revividos. E a gente também pode gerar novos pensamentos, novas emoções, quando a gente reconhece e presta atenção nos detalhes que não estão tão óbvios quando a gente tira as fotos. Eu vou voltar mais sobre esse tema. Usa algumas dicas e algumas técnicas de fotografia consciente para você no seu dia a dia. Tenta reduzir o ruído do seu dia a dia. Forma um relacionamento mais profundo com o presente. E me conta como foi. Em breve eu vou provavelmente fazer um retiro de fotografia usando essas técnicas. Vamos falar de atenção plena, vamos falar de flow e vamos falar de mixangue, que eu não falei aqui hoje nesse vídeo, mas que é um termo
tibetano, que diz o bom olho, o bom olhar. É uma técnica de fotografia desenvolvida por um monge, o Shogyam Trungpa, que trouxe essa visão da fotografia contemplativa, muito rígida em alguns aspectos, mas eu vou falar dela mais adiante em outro vídeo. Tudo isso está conectado, conectado com aquilo que a gente trabalha hoje, para olhar para o momento presente, para sair do deslocamento temporal, de ficar preso no passado, ansioso pelo futuro. E as imagens e a fotografia são o congelamento desse momento presente. E a gente se vê em breve.